Som, a narração aumentou agora? Ah, beleza. Cê... Alguém pode me responder no chat, pelo amor de Deus, cara, que não dá pra fazer a menor ideia. Escuta um barulho, uns barulhos. Dá pra escutar melhor agora? Som. Agora sim, eles estão escutando. Beleza. Não faço a menor ideia de como narrar, cara, na boa. Ai, Deus. Vai, começa aí, cara. Sou menor aí, já tá. Ah, era coisa do Hitbox. O quê? Provavelmente era coisa do Hitbox, sim. Sim. Ok. Maravilha, esse negócio baixa. Você vai com quem perder do Gods e do Victor. Beleza? Quem perder vai contra o Jigui. É, quem perder essa partida, isso é. Beleza? Não, só tava sentado nessa porque tipo tava. Olá. Vamos com down. Smash do. Quer que eu jogue com o Glau? Tá, então. Nossa, narração. Agora desvenceu. Ok. Ai, Deus. Só pra deixar claro que quem tá jogando de Cloud é o Gods. E quem tá jogando de Didi é o Vitor. Tá escrito até. É meio óbvio, né, cara? Tem duas pessoas. Tá trocado em cima. Sim, a gente sim. Trocou. Player 1 é, na verdade, o Gods. É. Tem que fazer update também, que o Gods ganhou o primeiro jogo. Ele ganhou o primeiro jogo? Ganhou o primeiro jogo. Ah, então tá 1-0 pro Gods, né? Aquele momento que o time da Steam é o mesmo time que tá tentando narrar esse negócio, né, cara? É. E cuidando do bracket. É muita coisa. Segunda partida foi pra Duck Hunt. Não sei se eu concordo com o Counter Pick, porque o Gods pode ficar carregando Limit Break na árvore. É, cara, mas Cloud consegue carregar Limit Break em qualquer lugar, na verdade. Essa é verdade. Talvez Final Destination, eu não sei. Vamos ver. Conseguiu um grab ali. Caiu bem com o Jebs, o Gods. Carregou o limite, vamos ver o que ele consegue fazer. Ativou, e pode ser qualquer coisa daqui pra frente. Eu acho que ele vai tentar um japonês, porque ele adora o japonês. Provavelmente o japonês. Japonês. É, só falar. E Gods começa a abrir uma vantagem já. Pairs e... Ele leu o side B, mas não conseguiu punir direito. Sim. Nossa, levantou, deu um upshot e pegou. O Vito tá entrando numa porcentagem perigosa agora. Cara, com o Cloud qualquer porcentagem é perigosa se estiver com Limit Break, né, cara? Considerando e ele tá com Limit Break? É. 117%. Aqui é a Winners. É Winners Semis. Sim. Winners Semis. Grabs. É, com essa porcentagem agora o Vitor vai morrer pra muita coisa já.
E o Gozzi não vai se aproximar, ele vai carregar o limit break dele até... Até ele encontrar alguma oportunidade de desperdiçar o japonês. Sim, sim. É. Tá, tentar o japonês errar, provavelmente. Isso, é. O Gozzi mantendo uma distância do Vito, respeitando alguma coisa? Não, são duas brackets, na verdade. Só que É uma bracket só, não tem pulse. Não tem pulse. É tudo top 32, Porque a gente tem 32 pessoas aqui na mesa. Um pouco menos. Menos de 32. Considerando os bases, dá 32. O Gozzi tá tendo um pouco de dificuldade pra conseguir essa primeira estoque. Ainda bem que... Nossa, dash attack. Ninguém esperava por isso. Dele, né? Nossa. Machucou. Vito um pouco afobado pra conseguir o kill agora. Dispersou o japonês na shield. É que no geral isso costuma funcionar, mas como o Juju é meio fast follower, acho que o Vito conseguiu dar a shield a tempo. Tipo, eu sei que não é garantido, mas é meio difícil de escapar por alguns personagens. Mas como o DJ é fast follower, acho que se der daí pra baixo o shield é bem tranquilo de escapar desse japonês. Ou serrar a tech também, né, cara? Não, esse back throw não dá tech, eu acho. Ah, é verdade. Será? Dá um throw, sei lá. Ah, 0% não. Ah, 0% não. Não, é. Caiu na banana, mas tá vivo. Ih, não conectou o F-Smash. Agora conectou, mas tendei, voltou bem. Essa banana carregou o limit broken. Agora você está tentando encontrar alguma coisa aí. Conseguiu o smash aleatório. Mas o teto da Duck Hunt não permite. Não deixou. Pior é que eu acho que o teto nem é tão alto assim. Mas... Não é tão alto, é que o chão é muito baixo. Não, é tipo... Eu acho que não é tão difícil morrer por cima na Duck Hunt, mas eu... Matou? E o japonês... Matou. Japonês. Então, é tipo, eu acho que o teto da Duck Hunt não é tão alto assim, mas é que o up smash do Digi não é tão bom. O Cloud é meio pesadinho e o Digi tava sem rage, então... É uma combinação de fatores também. Mas o teto da Duck Hunt é alto.